Olá, você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Pela quarta vez só no mês de maio, a Petrobras subirá o preço da gasolina em suas refinarias. O reajuste de 5% entra em vigor nesta quarta-feira. O preço do diesel será elevado em 7%. Neste caso, é o segundo reajuste no mês, quando as cotações internacionais começaram a se recuperar do tombo sofrido após o início da pandemia. Após o novo reajuste, o preço da gasolina sairá das refinarias da Petrobras em média de R$ 1,31 por litro. O repasse ao consumidor depende de políticas comerciais e postos e distribuidoras. Eu sou Aline Bindar, do Portal Norte de Notícias.